Antes desse vídeo começar, se liga só. Eu fui indicada como personalidade do ano pelo The Esports Awards, a maior premiação do mundo de esportes. E eu conto com a ajuda de vocês para chegar na final. Para isso, entre em esportsawards.com/vote, escolha a Cherry como personalidade do ano, compute seu voto que já tá valendo. É isso, gente. Muito obrigada. É uma honra estar lá e contar com o apoio de vocês. Um super beijo e bora pro vídeo. Como é que coloca o modo streamer? Aparecer como você? Você exibido em vez do nome do seu usuário. Aí você tá de sacanagem, né, Rainbow Six? Aí obviamente vão saber que é um streamer em live, né? Você esperava o quê? No lugar de Cherry vai aparecer você? É isso? Em vez de um número, algum nome assim estranho? É isso que funciona? Vai aparecer você. Você está jogando. Aí o cara, ah, você, quem será você? Vamos abrir aqui a live. Que você? Olha essa foto aí, mano. Loira bonita. Ah, é minha foto, né? Ah, clica ali, ó. Apareceu com um apelido. Clica aí. Obrigado. Tá... Ah. Liga. Mundão. Apelido inválido. Mundão grande. Gran. Também inválido. Bundão gran pode. Pronto, bundão gran. Vocês iam perceber que eu ia ter feito plástico? Fala maneira real. Não iriam perceber, né? Agora vocês só estão olhando pra isso, né? Eu devia ter ficado calada. Você ia perceber, Vag? Claro que eu ia, porra. 5 segundos. Uma chupada no nariz. Para com essa p. Já só foi aqui, mano. Tem um na escala, principal e um aqui no. Escara verde. Pode ficar tranquilo, peitão. Então, o agente das forças inimigas. Já? Você matou o Skyrim. Bundão grandão matou. Que é? Aqui pra mim apareceu bundão grandão matou. Aqui pra mim, você. Ué, por quê? Ai, por que que eles... Não entendo. Você. Aí, ó. Não, gente, para. Se liga, pega. Pega esse perfil. Pega essa jogabilidade aqui desse perfil. Tal. Tal. Ó o perfil. Tal. Aí vai ser as fotos vão ser todas assim, ó. Pega. Tal. Pega desse lado. Tal. Tá no geobomb? Não. Tá bidinário, mano. Você também não, você tá perguntando? Acho que é em cima. É? Oi, Ana, consegue olhar meu drone aqui na escada? Vocês acharam uma bomba. Ai, meu Deus do céu. Tem meu drone? Preparando o drone, destaque! Servidor. Passou pro mob agora. E no pin. Agente das forças aliadas. Nossa, fomos por agora. Perfeita. Essa era nossa. Você já aceitou que você é Mamãe Cherry Gums? Ah, já. Turma dos baixinhos, Mamãe Cherry Gums, né? Xuxa da R6. Xuxa da R6. O que mais? O Joffers Ju. Ué, não apareceu. Pra mim tá como J ainda. Nossa, que balinha gostosa! Calma, Cherry Gums, não empolga. Puta que pariu. Eles te avistaram. Coloquei um escudo garra 8. Boa, time. Não. Nossa, empolga. Senhora. É, tem escada. É você que tá de boa aqui? Munição. Mira aí. Vou começar a quebrar a bomba. Drone de sangue! Acionado, drone de sangue! Último inimigo sobrevivente. Você! Não, caralho. Missão aliada bem sucedida. Pô, mas ele não tem graça, né, mano? O quê? Apareceu o seu nick na live. Ah, é. Pois é. Também perde a graça. Você é chatão mesmo, né? Você matou. Desculpa, mano. Cala a boca. Um noob. Ah, leva na cabeça! Nossa! Granada corredor, vai entrar as portas. Resta um agente inimigo vivo. Recarregando! E cubra! Mano, tem que tirar esse você aí, mano. Vou tirar galera, da próxima. Vai entrar no chat, eu tô te chamando de bundão grandão. Esquisito. Peito gostoso. Ai, é foda tocar
Eu sou muito ruim, Vlad. Eu sou muito ruim, mano. Eu sou muito ruim. Assim, impressionante o quão ruim eu sou. Entra o submarino? Aham. Repondo o carregador! Não! Eliminados. Fora da missão. Fiz merdinha, Vague. Acho que vocês demoram muito a morrer. Nada, só vai crescer, vocês vão ver. Meu irmão, a gente vai ter... Vocês viram quem vai transmitir? O Major? Vocês viram quem é que tá entrando no cenário pra transmitir? Vocês viram o teaserzinho que a Ubisoft colocou? Pra quem não viu, o Renan tá colocando aí na tela. Foi nada mais, nada menos que... Gaulesada. Esquece, vai dar muito certo. Onde é que você... Ui, você morreu, né, Vag? Vai pra onde? Morri varado na janela. Foi janela submarina, Twitch. Mas eu sou muito ruim também, né? Aí é f***, né? Tô uma emboscada agora. Mas que time, quando eu taquei a biriba... Mano, eu morri duas vezes de forma idiota, velho. Não, a gente ganha agora. A gente pode perder essa aí não, hein. Vambora, let's go. Ai, meu Deus do céu. Teste preparado. Teste em posição. Preparando, Diana! Tem nada. Meio estranho isso, hein, cara. Meio estranho esses Ken, hein. Vocês viram que estranho? Ainda resta um agente inimigo vivo. Esse cara me telou, esse... Que isso, mano? Esse cara é cheater, mano. Meu Deus, ganhou do cheater, boa! Muito bom! Boa! Mano, esse cara fede. Esse cara é cheater. Vocês tinham que ver como é que ele me matou. Era de ser bom. Ele fede a leite. Demais. Como é que você está? Deixa eu fazer uma pergunta. Gente, será que ele vai cair na parada? Vamos ver. Ô, SMzinho. Deixa eu fazer uma pergunta. Você tá vendo alguma coisa nova em mim? Tá, ó. Olha o perfil. Tá, ó. Essa é boa. Precisamos encontrar a bomba. Você vê alguma coisa nova em mim? Não fala, hein, gente. Não fala. Vai perder a graça. Tem um espelho, um queixo de ovo. Tudo normal. Tá tudo normal, gente. Nem percebeu. Tá normal, só que mais redondo. Vai tomar no c***, cara. Talvez eu tenha engordado. Então talvez seja isso. Mas eu fiz plástica no nariz. Nossa, na alho. Não sei se tem câmera. Nossa, o cara é muito bom, hein? Vai tomando. Nossa. Tá ruxando. Merda. Viu, gente? O SMzinho, ele foi o teste. Pra saber se as pessoas iriam perceber. Logo usar ele de cobaia é foda, né? Pega, tal. Será que a cheater é o quê? Wall, esse porra? É wall? É wall. Se for wall, eu vou tomar na cara, hein. Não, para de picar, mano. Quer perder mesmo? Ninguém nasceu pra cá. Ô, SMzinho, depois bora tentar jogar um jogo em multiplayer. Já jogou Raft? O negócio lá do... Eu vi esse dia do Hayashi jogando, fiquei com uma vontade. O do tubarão. Bora jogar, meter uma PT? Ó, acho que a play vai ser aqui pra Quar, hein. Nunca joguei, já me falaram dele. Bora jogar, meter uma PTzinha. É pra ficar farmando. Pera aí. Tá lá fora. Ele tá embaixo, sabe? Acabou de tirar o laser ali da mina. Vou fazer C4 nesse cara. Ah, mas de cada costa, gente. Ó. Caiu? A casa caiu. Caiu, cara. Deixaram já. Os inimigos acharam uma bomba, protejam-na. Ainda resta um agente inimigo vivo. Vai se rilar. Se vier por cima, eu aviso. Itália. Nossa, é o cheater, Chegons.
Perdi no psicológico, fodeu. Quebrou a câmera do bomb, viu? Se vier por cima, eu aviso. Só mais 15 segundos. O tempo encerra em 10 segundos. O ativador plantado pelos inimigos, destruam-no. Vamos, cara. Porra, peitão gostoso! Eu não tava querendo colocar na live. Peitão gostoso do caralho. Carrega, meu irmão, me carrega. Me coloca na mochila. E aí, Ceia? Como é que você tá? Peitão gostoso ganhou, cara. Respeita, the best peitão. Peitão gostoso e bunda grandona. Bunda gostosa e bunda grandona.